Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na estância turística de Tupã. Esse programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 15 anos em atividade na TV Tupãense. Confira agora o que vem por aí no programa de hoje. Olá pessoal, bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o seu programa sobre... Assista agora ao quadro Bela Vida, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Meus amigos, está começando mais um Bela Vida e a gente continua com aquela proposta bacana de trazer informações preciosas para deixar a sua vida mais bonita e gostosa. E no programa de hoje, como vocês viram, nós vamos falar de uma atividade que eu tenho certeza que você já praticou, a corrida. E por isso, eu convidei um amigo meu, Fernando Bizelli. Então já pra gente começar, quais são os benefícios da corrida? Melhora o sistema cardiovascular, melhora a musculatura, melhora a nossa disposição. E isso tudo é uma consequência da gente fazer por várias vezes, né? Não é, ah, vou dar uma corridinha uma vez por mês e isso vai me melhorar. Não é isso, a pessoa tem que ter em mente que tem que ter um comprometimento com a atividade. Sim, ó, então o Fernando disse que tem benefício pra nossa saúde mental e física. E a espiritual? Fala aí, Delmar. Você corre, por exemplo, na natureza, você pode se conectar com toda a energia da natureza. Isso faz uma diferença muito grande. Nessa hora que, né, você está ali com todas as endorfinas e serotoninas e dopaminas ali em alta, ali você pode se abrir para a espiritualidade e ter grandes insights, inspirações para a sua vida. E também a gratidão, né, por você estar fazendo algo que, no fim das contas, vai trazer um benefício para o teu espírito, né? Porque o corpo é o templo do espírito. Falou e disse, hein, Delmar? Muito obrigado. Bom, agora a gente vai pensar nos primeiros cuidados. Antes de um treino de corrida, é muito legal a pessoa fazer um aquecimento. Nesse exercício de aquecimento, que contém alguns exercícios já de fortalecimento para articulações, tornozelo, joelho, quadril. E é a vestimenta. É legal ter um calçado apropriado, que tem que ser confortável e ter um sistema de amortecimento. Então não é qualquer calçado que vai ser legal para você sair correndo, porque isso pode te gerar uma dor, uma lesão. E a roupa tem que ser uma roupa arejada, com conforto legal, que você possa se movimentar sem ter restrição de movimento. Antes de começar o nosso treino, a gente pode fazer uma breve caminhada com a parte externa do pé. Para que isso? Para fortalecer a estrutura do tornozelo. Pode ser questão de 30 passos já é legal. Depois, parte interna do pé, também para favorecer a musculatura do tornozelo. Do mesmo jeito, 30 passos. Também, mantendo esse padrão. Uma coisa legal da gente fazer é um exercício de equilíbrio. Pra quê? Pra treinar nosso equilíbrio e, consequentemente, fortalecer a estrutura do nosso joelho. 30 segundos a 1 minuto em cada posição já é um tempo bacana. Fazer uma caminhada de costas na ponta dos pés pode favorecer nossa musculatura posterior. Existe uma série de exercícios pra gente fazer. Um aquecimento e, paralelo a isso, um fortalecimento. O aquecimento é uma preparação do corpo. É como se a gente estivesse inicializando o sistema, é isso? Perfeito. Matou. Ah, então vamos lá, correr? Bora. Mas todo mundo pode sair assim correndo? Não necessariamente. Por mais que a modalidade se chame corrida,
Não significa que a pessoa vai sair correndo, né? Então, na verdade, a gente já estava errado de estar conversando enquanto a gente corre, né? Porque, assim, quando a gente conversa, a gente demanda oxigênio. E na corrida, a gente também precisa desse oxigênio. Então, durante a corrida, boquinha fechada. Aí, já levei uma bronca do personal trainer, né? Mas esse é o papel, isso, né? Isso, exatamente. A gente está aqui para orientar. Então, na caminhada, a gente pode conversar. Podemos conversar. Então, vou começar a continuar conversando, caminhando e conversando. Né? Como que o sedentário deve fazer para correr? Então, vamos considerar que uma pessoa que não tem nenhuma restrição, não teve nenhuma lesão, simplesmente só não pratica atividade com regularidade. Nos primeiros treinos, caminha o treino todo, sem problema. Depois, começa a introduzir 30 segundos de corrida. Depois, esse 30 segundos vira um minuto e meio. Até a pessoa já está se sentindo tranquila e com condicionamento suficiente para correr, por exemplo, meia hora. Na técnica da corrida, tem alguma dica importante? Tem alguma dica. Sempre fazer a pisada durante a corrida. Pise com o calcanhar e depois distribui o pé, a ponta do pé é a última que sai do chão, tá? Então, assim, às vezes a pessoa nem tem o costume de fazer isso. Ela pode, no dia a dia, na sua caminhada, ir se policiando e praticando até isso se tornar uma coisa natural. Rapaz, eu sempre fiz errado, então. Eu achava que eu tinha que correr com a ponta do pé. Não, isso pode te causar dores totalmente desnecessárias. Uma hora, meia hora antes, comer uma comida leve, não muito pesada, pra quê? Porque não é interessante ficar com aquela comida no estômago enquanto a gente vai estar se movimentando. É, isso pode causar algum desconforto e isso não é bem-vindo. Ah, é legal um carboidrato leve pra utilizar isso como combustível, vamos dizer assim, durante o nosso treino. O alongamento, o que ele faz? Ele trabalha a nossa flexibilidade e relaxa a nossa musculatura. Pelo fato de relaxar a nossa musculatura, eu não acho interessante fazer isso antes de uma atividade que vai exigir que a nossa musculatura esteja ativa, vamos dizer assim. Então é legal fazer no final. Um exemplo, aqui a gente tem a oportunidade de utilizar aqui o material do parque. Mas assim, se não tiver, a gente pode fazer aqui, por exemplo, vai e apoia numa perna só, pode usar o apoio se quiser usar um amigo, uma árvore, ou equilibrando já vai fazer o fortalecimento também de joelho, sempre dos dois lados. Segurar de 15 segundos até uns 40 segundos na posição. Podemos puxar a perna aqui na frente, manter. Existe uma série de exercícios de alongamento que são bons para a gente aumentar nossa amplitude articular e relaxar nossa musculatura. Por fim, produção, aqui ó. Qual que é a importância disso? Perfeito que você lembrou, Felipe. A gente tem que se hidratar muito durante o dia. E também na corrida, que a gente vai acabar transpirando e, consequentemente, se desidratando. Durante o treino, um pouco só para molhar a boca, que a gente diz, um golinho. E no final do treino, à vontade. E antes da gente finalizar, eu tenho que falar para vocês o slogan desse rapaz aqui, que é muito bom, né? Qual que é? É, você perde a piada, perde o amigo, mas não perde peso? www.fernandobizelli.com.br. E lá onde que as pessoas encontram mais dicas também? Isso, lá no meu site fala sobre diversas atividades, sobre algumas ideias. E fique à vontade para deixar sugestões, dicas, o que quiser. Maravilha, muito obrigado, Fernando. Foi um prazer. Prazer em reencontrá-lo. Espero que você volte mais vezes. E vocês aí de casa, o que acharam do nosso programa? Se gostaram, vão lá e dá um gostei no nosso vídeo no YouTube. Se não, por favor, dá um não gostei também, porque o importante é se movimentar. E entre em contato com a gente pelo belavida@tvmundomaior.com.br. Então, um abraço e até a próxima! Confira agora uma dica literária da parceria Grupo Ágape de Teatro e Editora LEPM. Meu nome é Luiz Fernando Corr, eu sou magistrado aposentado e agora advogado. E adquiri, na semana passada, toda a coleção da LPM Pocket. Bom, a ideia começou porque eu li alguns livros, alguns Pocket, esses livros de bolso, e alguns livros muito interessantes. E aí, vendo atrás toda aquela relação de livros, eu digo, poxa, mas
seria interessante. Como eu tenho um neto também que procura, muito interessado em literatura, faz oficina de literatura e tal, eu pensei que seria interessante eu ter toda essa coleção, porque... E a ideia foi amadurecendo. No começo tive apenas a ideia, mas não de concretização. Aquelas ideias que são sonhos que a gente tem e acho que não vai concretizar. E aí, um dia esse meu neto falou com o Ivan, disse, olha, o Ricardo, que é o meu neto, meu avô pretende comprar ou adquirir uma coleção inteira de livros lançados por vocês, pela LPM. E o Ivan disse, mas seria interessante e tal. Eu acho que o Ivan não acreditou muito também. E um dia encontrei o Ivan no clube, ali na Leopoldina Juvenil, e disse para ele, olha, eu pretendo comprar. Ele disse, olha, então vamos lá. E então acabei concretizando. E mesmo porque, não só por isso, eu acho o conjunto todo dessa edição, eu acho que é um... Pelos autores que contém, pela diversidade de temas e diversidade de autores, eu acho que é uma obra de arte conjunto todo. E com essa ideia que eu comprei, evidentemente que eu não pretendo, nem teria condições de ler tudo isso aí, né? Mas eu tenho em casa, tenho para os amigos, tenho para os parentes, alguém que quiser dar uma olhada aí, está à disposição. É isso, em termos gerais, esse é o sentido da aquisição. Porque aqui eu teria mais lugar, lá em casa eu não teria o espaço para isso. Uhum. E como eu sempre venho ao escritório, acho que ficou mais fácil. E quando pretendo, digamos, dar continuidade a uma leitura, é fácil levar para lá. Então. Uhum. Mas aqui, principalmente em razão do espaço que eu tinha para colocar, lá não teria espaço para colocar. A coleção hoje tem mais de 900 e tanto, vieram quase 900 livros, parece que 880 e poucos. Uhum. Então, um bocado de livro, né? Eu coloquei minha coleção aqui no meu escritório e tive que me desfazer de alguns livros, principalmente livros de direito, os quais já estão ou desatualizados ou que não se usa mais. E com isso eu pude adaptar o armário aqui da biblioteca para colocar esses livros todos, mas foi um trabalhão. E classifiquei eles por ordem numérica, por enquanto é isso. Eu vou ter que depois dar uma pesquisada como é que eu vou fazer para poder achar melhor um autor. Vou ter que fazer alguma coisa por autores, etc. Não sei, pensando. Foi um trabalhão. No começo eu pensei, eu vou passar dois, três dias fazendo isso, mas depois com o auxílio da minha filha, da Ana Luísa, eu consegui organizar isso bem, bem rapidamente. E foi um trabalho muito prazeroso, né? E eu acho que ficou para mim, pelo menos pro meu gosto, acho que ficou muito bonito. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal,
expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade, Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! De volta com o nosso segundo bloco e assista agora o quadro Trabalho de Mesa, uma parceria do Grupo Agro de Teatro e a equipe teatral com fins artísticos de Brasília. Olá pessoal, bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o seu programa sobre teatro na internet. Esse programa é apresentado pelo FAC, o Fundo de Apoio à Cultura do Distrito Federal, e apoiado pelo MINC, o Ministério da Cultura. E esse programa também é apoiado pelo podcast Dragões de Garagem. Estamos nessa terceira temporada maravilhosa e cheia de novidades do nosso querido trabalho de mesa, e você pode acompanhar a gente agora em áudio também, através do podcast lá no portal do Dragões de Garagem. O link tá na descrição, segue a gente lá também. E hoje a gente vai falar do que, Samuel? A gente vai falar de oficinas como forma... Peraí. Como forma formação continuada para os atores. Para quem não sabe ligeiramente o que é uma oficina, são cursos pontuais de curta duração e normalmente são oferecidas em festivais por grupos que têm como contrapartida de editais públicos a realização de oficinas e de artistas independentes também que querem trabalhar na formação do ator. A gente já tem um vídeo que aborda esse assunto na nossa primeira temporada. Se vocês quiserem, cliquem aqui que a gente vai dar uma leve conversada sobre essa questão. A oficina em si é uma coisa muito bacana que acontece em festivais, que acontece quando algum artista vem pra cidade apresentar um espetáculo. É muito legal também porque nessas oficinas a gente tem a oportunidade de trocar com atores que não necessariamente estão no mesmo nicho que a gente. E isso é uma oportunidade muito legal porque normalmente ou são oficinas que têm um valor muito baixo ou então são gratuitas. E às vezes as pessoas negligenciam um pouco esse tipo de formação que pode também ser tão importante, né? É uma experiência importantíssima de troca com artistas que você normalmente não teria. São artistas que vêm de outros estados, de outros países. Essa troca de técnicas e de convivência, de modus operandi, é muito importante. Não só os alunos, eles aprendem com as oficinas, mas os oficineiros também. Um festival ganha muito com isso. Existem apresentações que são feitas após o término das oficinas. Parece um pouco absurdo a gente dizer isso, mas a gente observa que é um padrão das pessoas. Elas acham muito bacana as oficinas serem entregues de forma gratuita, mas muitas pessoas se inscrevem e não vão, e não aparecem. Se você tem a oportunidade de estar ali trocando com um artista internacional, com um artista de um outro estado, de uma outra cidade, e você se inscreve, você cria uma demanda, você cria uma expectativa daquele grupo que se prepara para trocar daquela forma com as pessoas. E aí quando a gente chega lá no dia da oficina, principalmente oficinas como o Samu falou, de mais de um dia. O primeiro dia tá cheio, o segundo já tem menos gente, o terceiro dia já tem 3 pessoas, não é mesmo? Essa inconstância é muito ruim, né? Porque cria uma cultura de que, ah, é de graça, eu gostei do primeiro dia, mas aí eu não preciso ter muito compromisso, e isso é muito ruim pro desenvolvimento dessa troca de conhecimento como um todo. Na verdade, você não tem noção da cagada do que você tá fazendo quando você se inscreve e não vai. Uma outra coisa que a gente também vê que é muito comum são iniciantes acharem que já estão sabendo de tudo e não fazem a segunda oficina da vida. Já querem dar oficina logo. Isso é recorrente, a gente observa isso acontecendo e às vezes também faz com que a imagem do que seja uma oficina fique meio...
fica meio que, gente? Fica um pouco deturpada, porque fica parecendo que, é uma oficina, é uma troca meio assim com alguém que não sabe muito bem. E é não de um iniciante para iniciante, né? Não é essa a ideia. Não é essa a ideia. Iniciantes, parem de achar que porque vocês fizeram uma oficina, vocês podem ministrar aquele conteúdo. Saber fazer alguma coisa ou aprender a fazer alguma coisa é completamente diferente de ensinar aquilo. E isso é muito ruim, porque gera uma ideia de que uma coisa é professor, outra coisa é oficineiro. E pode ser bom, a troca pode ser boa e rica, independente dessa pessoa ter uma formação acadêmica, como professor ou não. Isso pode ser enriquecedor, desde que você saiba exatamente aquilo que você está fazendo e você saiba transmitir aquele conhecimento. O que acontece muitas vezes é que as pessoas, e principalmente os atores, não entendem esse curso pontual, essa troca de experiência, como uma complementação de sua formação. Na verdade, a gente sabe que hoje a gente não precisa nem de um diploma. Para ser ator, para ser artista, você não precisa de um diploma. Mas você precisa entender que a formação, a construção do conhecimento sobre técnicas de interpretação, técnicas de atuação, de canto, de dança, são importantíssimas e é um processo contínuo na carreira do ator. Enquanto os atores não entenderem que essas trocas de experiências fazem parte da sua formação e do seu trabalho, continuaremos tendo atores medíocres. E essa mesma lógica de raciocínio que faz com que um aluno, depois de uma aula, se torne um oficineiro. Que perigo. Minha gente, que perigo! A gente tem um baixíssimo número de atores experientes inscritos em oficinas. Por causa dessa ideia de que a oficina é sempre dada por alguém iniciante, ou um artista que não deu certo e agora vai dar a oficina. Os artistas em si, eles acabam não se inscrevendo nesse tipo de oficina e acabam também perdendo grandes oportunidades de troca. Isso também gera com que o mercado passe a não realmente oferecer oficinas para atores experientes. E aí a gente tem a ideia de que a oficina é uma coisa apenas para iniciante. É claro que a gente percebe que muitas vezes os artistas precisam da oficina como um recurso financeiro, já que às vezes eles não conseguem trabalhar propriamente como atores, diretores, cenógrafos, e passam a ministrar oficinas com o intuito de gerar renda, de se manter naquele meio, de se manter no teatro, de se manter próximo daquela linguagem, como sendo uma forma de gerar renda. Não significa necessariamente uma coisa ruim, principalmente quando isso é dado por uma pessoa mais experiente, mas a gente tem que lembrar que saber fazer não é saber ensinar. Então é muito importante, artistas, queridos colegas, aqueles que precisam desse recurso, procurem formas, inclusive oficinas, para se qualificar mais e saber como melhorar a sua metodologia, porque aí a gente cria uma cultura que tenha oficinas melhores sendo oferecidas e também pessoas engajadas a participar de oficinas como uma forma continuada de formação. E as oficinas também como um produto rentável. Sim. Para as pessoas que estão dando oficina. Aqui em Brasília, por exemplo, tem um Festival de Teatro Cena Contemporânea que oferece não só oficinas para os atores, mas de toda a parte técnica do fazer teatral. O Festival de Cinema de Brasília, que é um dos festivais mais conhecidos de cinema do país, né? Tem oficinas de dramaturgia, tem oficinas de crítica, que são coisas que não necessariamente faz parte do seu fazer na arte que você executa, sendo ator ou diretor, mas também é uma forma de você ter uma noção do todo daquilo que você pratica, sem necessariamente você precisar se especializar em alguma coisa. Nós dois, por exemplo, que temos uma formação em interpretação teatral, a gente não necessariamente precisa saber tudo sobre cenografia, tudo sobre iluminação, mas saber um pouco como esse profissional trabalha faz toda a diferença quando a gente tá aqui trabalhando como atores. Inclusive, a gente já falou disso num outro vídeo, sobre essa importância do ator saber, para além do fazer da atuação propriamente, conhecer um pouco mais dos outros aspectos do fazer teatral. Então, se você acha que você não precisa de um curso de inglês, que você não precisa de um francês, de uma aula de dança, de uma escola de piano, você está certo, você realmente não precisa. Mas todas essas experiências vão fazer uma diferença estrondosa na sua interpretação. Para você que acha que as oficinas não são uma coisa necessária na formação continuada do ator, você está errado. Num momento de crise como nós estamos hoje, que nós temos que nos reinventar para fazer da nossa arte o nosso trabalho, é importantíssimo você fazer uma oficina de produção cultural para você saber lidar com a sua arte como um produto, né? Porque esse é o nosso trabalho e é com isso que a gente decidiu ganhar dinheiro. Nem sempre é possível, mas às vezes, gente, dá para fazer a coisa acontecer. Procurem os festivais, procurem os teatros, procurem os artistas da sua cidade. Eles vão saber falar pra você como você pode melhorar a sua formação e o seu trabalho como artista. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso programa de hoje. Curtam esse vídeo, se inscrevam no nosso canal. Também entrem nas nossas outras redes sociais. Nós temos um Instagram do Trabalho de Mesa e nós temos também a página no Facebook, onde a gente posta todos os nossos vídeos, as fotos. Então se correspondam
com a gente. Deixa aqui os seus comentários, contem pra gente quais as oficinas você já fez ou que você gostaria de fazer. Essa é a terceira temporada do Trabalho de Mesa, a gente tá muito feliz de chegar nesse momento de 3 anos de trabalho. Compartilha esse vídeo, gente, as pessoas do WhatsApp adoram quando você compartilha esse vídeo. Compartilha no WhatsApp também, não precisa ser só no Facebook não. E a gente tem uma novidade muito legal, que é o podcast Trabalho de Mesa, lá no portal dos Dragões de Garagem. Você pode acompanhar a gente falando sobre esses mesmos temas de uma forma um pouco mais aprofundada, com programas um pouquinho maiores, de 1 hora, 1 hora e 40, coisa pouca. Ele mata o informante na primeira cena. Ele mata o informante pra não ser preso, né? Isso. Porque ele vê que ele... Um braço machucado, ele diz que não vai conseguir. Dizendo que vai ficar tudo bem. Olha. O filme tá ficando adulto, cara. Olha. É, tipo isso. Procurem os Dragões de Garagem, acompanhem também o podcast deles, que é muito legal, um podcast sobre ciência. E sejam bem-vindos à terceira temporada do Trabalho de Mesa. É isso, pessoal. Tchau. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272 3491-1272 3491-1272 Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! De volta com o nosso terceiro bloco e assista agora ao quadro Evolucine, mais uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Você tem algum segredo? Livro para filme. A história de O Guardião de Memórias foi originalmente criada por Kim Edwards, em forma de periódico. No cinema, o diretor Mick Jackson transformou a história em filme. O elenco conta com Dermot Mulroney e Emily Watson. Ele é lindo. Thank you.
Todos pensam que bebês como a Phoebe não... não vão conseguir viver. Então, quem te ensinou a dançar? Pai! Pai? Muito bom! Até onde pode ir o preconceito? Dr. David Henry, ao fazer o parto de seus filhos, um casal de gêmeos, abandona a menina para esconder da esposa que a criança tem síndrome de Down. Porém, a enfermeira que o ajuda no parto decide cuidar do bebê. Em 25 anos, a menina portadora de necessidades especiais transforma-se numa bela moça, enquanto David enfrenta graves problemas com a família. Mamãe tem um amante. Hein? Não é o primeiro cara. As imagens da infância podem nos influenciar a vida toda? David carrega consigo as lembranças da irmã, que também tinha síndrome de Down, e da mãe, que não superou o trauma. O filme nos oferece uma reflexão profunda sobre mentira, escolhas, amor e, acima de tudo, o preconceito com a síndrome de Down. A filha de David se transforma numa protagonista do movimento de inclusão social. Que cada pai aqui tem um filho como ela. Sua paixão é admirável, senhora Gill, mas no fim das contas ela é mongoloide. Não chame minha filha de mongoloide nunca mais. Eles não são mongoloides. Por favor, se atendermos seu pedido, vamos ter uma enxurrada de indivíduos retardados. Se não sabe, chama-se síndrome de Down. Essas crianças não são estúpidas. Sabe, elas eles são incapazes do aprendizado acadêmico. Por que não lhes dar um treinamento produtivo e útil? Phoebe tem 6 anos de idade, ela não precisa de treinamento. O filme mostra que a força do amor inclui os excluídos e reconecta os que estão separados. O amor acolhe, reconcilia e reordena. O Evolucine termina por aqui. Deixe o seu comentário para nós, evolucine@tvmundomaior.com.br. Nos vemos no próximo programa. Até lá. Phoebe? Vai embora. Você é um homem mau. A minha mãe vai falar com você, ouviu? Assista agora a um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural de São Paulo.
Encerramos assim o programa de hoje. Lembrando que esse programa é para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes nas estâncias turísticas de Tupã. Esse programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 15 anos em atividade na TV Tupãense. Esperando você no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272 3491-1272 3491-1272 Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!